Aí, Diego, a fogueira filmando. Isso aí que é fogueira, porra. Eu fui pro outro lado, tirei bando de corno. E hoje eu tô curtindo, tô fruindo de tudo. Olha pra aqui, Dayana. É, Gostou? gostei. Tomando sua cervejinha de boa. Diego tomando a cerveja dele. Fumando o pacaio dele, o paconha. Checha, o bonitão, tomando o licor dele. É ou não é, Diego? É isso aí. Agora vou desligar a filmação. É isso aí que é fogueira, porra. Olha aí, ó. Aí agora eu vou desligar, viu, Diego? Diga. Tem alguma palavra? Não, Sem palavra. E pra Marcelo, tem algum recado? Pra Marcelo, diga ele que ele é um menino bom. É isso aí. Então vou desligar. Como você tá com medo de Marcelo, Marcelo Lembra pede. de um sacizeiro? Diga aí, fale! Fale aí, oi! Então vou desligar.